Você pode orar assim, dizendo: Senhor Jesus, eu quero viver essa palavra no meu casamento. Me ajude, Jesus. Amém. Olha só, nenhum de nós que está aqui tem a família que gostaria. Ah, pastor, mas eu estou satisfeito com minha esposa, estou satisfeito com a minha namorada, com a minha noiva. Mas nós queremos a perfeição, não é isso? Nós queremos uma pessoa perfeita, um marido perfeito, a mulher que lava, passa, cozinha, dá banho nos meninos, cuida da casa, cuida do marido, faz tudo, trabalha fora e ainda vai para a igreja. O marido que trabalha, ajuda a cuidar do menino, lava, passa também, ainda faz cartão à mão e ainda lava o carro. A gente quer pessoas perfeitas. Mas eu estou aqui para te dizer o seguinte: eu quero desconstruir um mito que existe e construir algo com você para que a gente tenha um relacionamento mais romântico. Olha só, eu quero desafiar você que está satisfeito na sua casa, com sua família. Talvez você diz assim: eu estou satisfeito, mas o seu lar pode melhorar. Sua casa pode melhorar. E eu quero incentivar você que está aqui nessa noite, que diz assim: olha, essa peça aí, ó, se tivesse filmando lá em casa, daria a mesma cena. Quero desafiar você a não desistir da sua família. Sabe por quê, meu irmão? Não existe família perfeita. Olha para quem está do seu lado aí, seu cônjuge. Olha para o seu namorado. Fala assim: você é quem eu escolhi para viver a vida. Somos imperfeitos, mas podemos nos aperfeiçoar. Aleluia. Isso. Glória a Deus. Começa os olhares, olha. O negócio começa por aí. Rostinho junto, olhazinho, beijinho. A noite começa assim. Mas olha só. A perfeição, às vezes, é o jardim do outro. É a casa do outro. É a família do outro, que a gente conhece só a cara. E a gente não conhece, na verdade. É só aquele homem bonitão que a gente vê abrindo a porta do carro para a esposa, e a outra que passa fala assim: por que que meu marido não faz assim? Às vezes seu marido dá de 10 a 0 naquele camarada que abriu a porta do carro, ele só precisa aprender algumas coisas. Às vezes você olha para aquela esposa do outro amigo lá e fala assim: olha, aquela mulher é educada, sabe? Levantar a moral do marido, não despreza o marido na frente dos outros. Mas talvez sua esposa faz coisas que aquela não faz. Porque a gente está sempre procurando a pessoa perfeita. E achando que a nossa família é perfeita. E aí a gente começa nessa confusão toda dentro de casa. Você não presta, ah não, é você, eu sou melhor. E começa a discussão. Família perfeita é igual quando a gente vai na churrascaria. Um dia eu fui numa churrascaria e falei: olha, pega uma carne assim, e pedi pro garçom. Ele pegou e veio e cortou aquele bife assim, ó, aquela parte bonita assim, ó, suculenta, e colocou no meu prato. O rapaz que veio do lado olhou e falou: eu quero uma carne igual a dele. Põe no meu prato uma carne igual a dele. Meu irmão, às vezes a gente olha para as coisas do lado e quer aquilo na nossa vida. Mas a gente tem que entender que é o seguinte: não importa a família dos outros, que a gente conhece só a cara, importa a nossa. Você conhece sua esposa, você conhece seu esposo, você conhece aí seu namorado, seu noivo. E o importante é isso, sabe por quê? Às vezes, dentro de casa é a hora da verdade. Lá fora não. Dentro de casa a gente não usa máscara. Já percebeu isso? A gente não fala diferente: a paz do Senhor, tudo bem? A gente não fala você, a gente fala você vai. É diferente. A gente não usa, não muda a voz, não usa máscaras. Ali você é quem você é na realidade, dentro de casa, sem máscaras. E aí é preciso que você aprenda o seguinte: a desconstruir essa ideia de família perfeita. Não temos uma pessoa perfeita ao nosso lado, porque quando você nasceu, antes do médico dar um tapinha na sua bunda,
vem um carimbo dizendo: imperfeito. Você e eu fomos criados imperfeitos. Portanto, família perfeita não existe, porque a imperfeição faz parte da natureza humana. A Bíblia diz lá no Salmo 51: eu sou pecador desde que nasci, desde que concebeu a minha mãe. Então, portanto, olha só, vamos tirar isso de lado. Vamos deixar essa ideia que a pessoa perfeita vai ser o meu marido, ou meu marido tem que ser a pessoa perfeita. Comece a encarar o seu casamento, o seu relacionamento, o seu namoro de forma diferente. Presta atenção. Como é que a gente estuda matemática? Resolvendo problema. Não é isso? Vai estudar para a prova, resolve o problema. Vai fazer exercício, resolvendo problema. Leva as tarefas, criançada leva para casa, ou você leva o exercício para casa, resolve o quê? Problema. A questão está aí. Tem hora que a gente olha para o nosso cônjuge, o nosso par, e a gente quer encarar o relacionamento como matemática. A gente acha que vai resolver o problema da outra pessoa. A gente acha que entrou na vida do outro para o outro mudar e resolver todo o problema. Não dá para ser assim. Se a imperfeição faz parte da nossa vida, a gente tem que entender que, olha, você casou com uma pessoa diferente. Mulher, por que que ele abre o creme dental e aperta no meio, hein? Por que que ele deixa o creme dental destampado? Por que que ele deixa lá aquela cueca pendurada no banheiro? Por que que a toalha fica no lugar? Pastor Marcos, eu não estou aguentando, pastor. Meu marido lá em casa só toma água na garrafa, pastor. Não dou conta. Minha irmã, praça entender. Olha, não olhe para o casamento como um problema de matemática. Olhe para ele, sabe como? Como história. Como é que você faz com história? Você entende os fatos, você conhece os fatos. Você pode mudar o descobrimento do Brasil? Pode? Não. Você pode mudar o início de Montes Claros? O que que você faz? Você conhece os fatos, entende e passa a mudar a sua vida para inserir aquele momento. Olha só, eu e você somos uma enciclopédia ambulante. Eu e você somos uma história viva. Ah, por que que ele faz assim? Por que que ela age desse jeito? Temos toda uma história por trás. Então, se temos uma história por trás, vamos compreender o nosso parceiro. Vamos compreender, analisar a história do nosso cônjuge. Vamos entendê-lo. E aí sim, em vez de tentar resolver o problema e consertar, a gente vai aceitá-lo. Aí as coisas vão começar a melhorar. Viu que quando houve uma carta para o casal aqui, o negócio melhorou? Eles começaram a se entender. Quando a gente entende que é imperfeito, quando nós somos famílias imperfeitas, pessoas imperfeitas, nós precisamos de mudança. Aí vem algo muito importante que o Sérgio disse aqui. Nós fazemos uma pós-graduação, nós temos que estudar, nós melhoramos nosso currículo, não é isso? Às vezes a gente não ama, querido, sabe por quê? Não é mais romântico. Por causa da ignorância. Pastor, eu não sou ignorante. Meu pai era, mas eu não, pastor. Meu irmão, ignorância é falta de ciência, falta de conhecimento. Às vezes a gente deixa de fazer algo para a esposa por falta de conhecimento. É por isso que a Bíblia diz assim, olha, habite ricamente em vós a palavra de Cristo, instruí-vos e aconselhai-vos mutuamente com toda sabedoria. Porque só com Cristo e sua palavra nós podemos ter um olhar bíblico para a nossa família, para o lar que a gente vai construir com essa pessoa que a gente escolheu e está namorando. Aí quando o texto diz assim, esposas, sede submissas ao próprio marido, como convém no Senhor, a gente começa a entender isso aqui. Quando o texto diz, maridos, amai vossa esposa e não trateis com amargura, a gente vai analisar. A gente vai ver como as coisas deverão sair. Aí, muitos de nós pensávamos assim, olha, meu pai e minha mãe não têm uma família legal. Quando eu casar, minha família vai ser diferente.
Quantos de nós pensávamos assim? E aí chega a hora que a gente casa e começa as dificuldades, os conflitos, as lutas. E a gente fala assim, ó. Bem que sua mãe falava. Bem que sua mãe disse que você seria assim. Ó, eu não casei com a mulher assim. Eu não casei com a mulher desse jeito. E aí o seguinte, esse é o momento da gente ter postura e entender que nós devemos trilhar um caminho diferente. Trilhar um caminho diferente para entender o nosso cônjuge. Trilhar um caminho diferente para aprender a ser mais romântico. Trilhar um caminho diferente para a gente não ser ignorante. Ignorante é aquele que não tem ciência. Então, olha só. Aprenda. Perdoai-vos o quê? Mutuamente. Aprenda a perdoar. Aprenda a deixar essas bobagens de lado. E eu digo que quando nós casamos, nós nos tornamos mais homens e mulheres. Sabe por quê? Porque a gente precisa perdoar. A gente precisa voltar atrás. A gente precisa vencer o velho homem. Fernando disse aqui, o velho eu. Nós temos velhos homens que estão aqui ó, dentro de nós, ou velho homem que não quer perdoar, que entufa. Enquanto a mulher não vem conversar, a gente não fala nada. Ou quando vem conversar, a gente arruma e está esperando armar para ir contra ela no contra-ataque. Não é assim? E a gente fica calado. E aí a gente entra num casamento e fala assim, meu Deus, como é que meu casamento vai melhorar? Mas olha só, aprenda comigo. A Bíblia diz, olha, suportai-vos uns aos outros, perdoai-vos mutuamente caso alguém tenha motivo de queixa contra outro. Aprenda, tenha ciência, não seja ignorante. Olha só, vi essa história quando eu estava em Porteirinha. Homem casado com mais de 60 anos. E aí, ele achou em cima do guarda-roupa duas caixas. Uma caixa tinha duas bonequinhas de crochê, feito à mão. A outra caixa tinha 20 mil reais. Ele foi até a esposa dele e disse assim, minha velha, que negócio é esse, minha velha? Essas bonecas aqui, esse dinheiro, minha velha, me explica esse negócio. A mulher disse assim, meu velho, isso aqui é porque minha mãe me ensinou que quando você fizesse alguma coisa que me chateasse, eu fizesse uma bonequinha de crochê. Então, meu velho, eu aprendi isso. Toda vez que você me chateava, eu fazia uma boneca de crochê. O velho com 60 anos de casado falou, gente, que maravilha, só duas bonequinhas. Aí ele perguntou, mas minha velha, e esses 20 mil reais? A velha disse, meu velho, é o dinheiro das outras bonequinhas que eu vendi. Gostei disso aí. Essa mulher não aprendeu a ideia de perdoar, ela aprendeu a fazer bonequinha. Nós temos que aprender a perdoar o outro, nós temos que aprender a chegar, olhar no olho e perdoar. A deixar as bobagens de lado, as pequenas coisas. Nós somos o quê? Imperfeitos. Olha só um caso. A mulher está na loja de cosméticos e a atendente foi e perguntou para ela. Qual a data do aniversário seu, querida? O esposo lá, para dar um de bonitão, é junho. Ou melhor, disse, é abril. A esposa virou, parou. Meu bem, é em junho. Para muita gente, isso aqui seria motivo de briga. Será que sua casa não seria assim, hein? Pastor, duas semanas sem falar comigo. Essa mulher aqui, sabe o que ela fez? A outra vez anterior, ele levou ela para jantar em abril. Ela curtiu todo o jantar e terminou o jantar. Ela falou assim, amor, em junho tem mais, né? Ela aproveitou, ela foi esperta. Ela foi o que a Bíblia diz, sábia. Ela foi sábia, ele edificou a sua casa. Então, olha umas dicas para você. Guardem as datas. Você pode fazer sua mulher mais romântica. E você pode ser mais romântico se você aprender coisas pequenas. Não está aí, gente? Não está aí ensinando muita coisa? Por que, que a gente não faz? Não, pastor, eu não sou romântico, não. Eu sou... Minha época é de outro tempo. Meu pai não era assim. Realmente. Mas se a gente não ama e deixa de amar e deixa de perdoar e deixa de fazer por falta de ciência, por que não aprender?
Por que não fazer diferente? Por que não experimentar isso aí no casamento? Se em Provérbios fala que há delícias e prazeres no casamento, por que não melhorar? Aí a gente tenta o pior lado. A gente tenta endurecer, a gente tenta fazer do nosso jeito. Anote, coloque as datas. Dia do primeiro beijo, lembra? Ah, maravilha. Dia do casamento, aniversário do casamento. Lembra? Tem tanto tempo, hein? Que nunca a esposa calça. Que nunca o esposo calça. Qual é o número que ele veste, que ela veste? Hã? Qual a cor da unha que a mulher está pintada hoje, hein, maridão? Hein, namorado? Começa a observar a cor do sapato. E o brinco? E o brinco? Gente de Deus. Olha, começa a observar, começa a elogiar, começa a entender. Olha só. Dia 5/7/2000, eu dei o primeiro beijo. Uma morena. Ai, meu Deus. Aí ela foi de férias, eu fiquei apaixonado. Eu não sabia que hora que essa mulher voltava. Aí eu chorava com um amigo, eu deitava numa cama, ele deitava em outra. E a gente chorava. Chorava. A mãe dele passava e falava assim, show de homem é assim, quando o homem deita e fica lá assim falando, ai, aquela mulher é tão bonita, ai, mas eu tô gostando dela. Isso é show de homem, viu? Se não sair nem lágrima, não. Aí a mãe desse colega meu passava e falava assim, o que que Marcos André tem? Aí meu amigo, tá apaixonado, mano. Tá apaixonado. Aí dia 9 de julho, de 2005, nós casamos. Essa época até lembra, porque tava um frio desse, ó. Tava frio. A gente casou. Vai fazer 10 anos de casados. Tem hora que a gente precisa lembrar as datas. Lembrar de um cartãozinho. Lembrar de alguma coisa simples. E não ignorar os alertas no nosso casamento. No nosso relacionamento. Presta atenção. Essa mesma mulher aqui, dessa data de casamento, ela contou e disse assim, ela disse que ela comprou um carro. E você sabe que mulher, para comprar carro, ela só quer ligar a chave e andar. Ela só quer isso. Homem não. Homem quer saber como é que tá o estepe, homem quer saber como é que tá o óleo de motor, a água, homem quer saber de tudo. Mulher ligou o carro, um dia tinha uma luz vermelha no painel. Ele pegou e disse assim, olha... Ela pegou e entrou no carro e disse assim, essa luz aqui está me atrapalhando. Ela foi lá e pegou uma fita isolante e colocou em cima da luz. E continuou andando. 3 meses depois, sabe o que aconteceu? O motor pegou fogo. O carro pegou fogo. Ela não deu atenção a essas luzinhas. Olha, não ignore essas luzes no seu casamento. Tem hora que aparecem umas luzes. É mais trabalho e menos namoro. É mais discussão e menos diálogo. É um tom mais áspero. É uma mulher, às vezes, fazendo assim, ó. E mulher, quando faz assim, meu filho, ela já está esgotada. Ela já está dizendo algo. Então, é o seguinte. Eu queria pedir os garçons que estão ali para... pegar um copinho e entregar para cada um. Isso, olha que maravilha. Eu vou pedir os maridos agora para fazer uma corrida assim, ó, para pegar a bomba. Para acionar o coração de sua esposa. Vocês vão voltar e vão pegar a caixinha suas. E eu vou terminar a mensagem depois que vocês tiverem pego a caixinha. E depois vão pegar na frente o macarrão. Pessoal, tá? As esposas vão receber o macarrãozinho, ok? As esposas pegam o macarrãozinho.
segure o macarrãozinho, querido.